No ar, a TV Educa e Pojuca, a escola do futuro. Estamos aqui para mais um dia de aula com a disciplina matemática. É isso mesmo, pessoal. Iremos estudar a segunda aula de matemática para a educação de jovens e adultos, EJA, fase 1, né? Portanto, eu, professor Ceneval, estou aqui para tratar com vocês o seguinte assunto: contagem de maneira exata ou aproximada. Sendo assim, vamos pensar como é que a gente pode contar de forma exata ou aproximada ao exato. Percebendo isso, observe as seguintes coleções de botões e moedas. Como podemos fazer para descobrir se as duas coleções possuem a mesma quantidade? Como é que a gente pode descobrir isso? Seria o quê? Visualmente, qual das coleções tem maior quantidade? Observando os volumes, né, a partir da nossa visão, qual delas tem maior quantidade? Se for pelo tamanho, seria do dinheiro. Mas será que é verdade isso? Vamos descobrir? Portanto, vamos analisar. Usaremos a contagem das coleções. Portanto, teremos que contar cada coleção para descobrir qual que tem maior quantidade. Sendo assim, vamos às fichas coloridas. 1, 2, 3, 4, 5, 6 fichas coloridas. Em relação ao dinheiro, 1, 2, 3, 4, 5 moedas. Portanto, qual é a coleção que vai ter maior quantidade? Coleções de botões com 6. E as coleções de moedas com 5. Portanto, quem ganhou foi a coleção de botões com 6 em quantidades, comparado a 5. Porém, se eu quiser descobrir o total das duas coleções, eu vou ter que juntar os dois valores, que é 6 mais 5 é igual a 11, se eu quiser o total das coleções. Caso eu não queira, já que eu pedi a diferença, quem tem maior quantidade seria a de botões. Percebendo isso, vamos entender um pouquinho mais? Quando teremos duas ou mais quantidades de objetos diferentes, podemos compará-las indicando onde tem mais, menos ou a mesma quantidade. É preciso realizar a contagem dessas quantidades. No caso, quando eu faço a contagem visual, eu estou dizendo alguma coisa aproximada. Porém, quando eu vou contar, aí eu vou dizer que é exata, porque eu estou contando e tirando a prova disso. Observe os conjuntos de lápis abaixo. Marque um X na imagem que há mais lápis. Vamos perceber visualmente. Visualmente, qual é a imagem que tem mais lápis? Seria a da minha esquerda ou a da minha direita? Qual seria? Visualmente, seria a da minha direita, não é isso? Porém, contando, será que é mesmo? Se eu tenho aqui 2, 4, 6, 8, 10, 12 lápis. E aqui eu tenho 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 lápis. Portanto, visualmente, a gente teve a questão aproximada, né? Uma contagem aproximada. E essa contagem aproximada, na prática, também acertou, que é a quantidade de lápis na minha direita. Portanto, um X seria aqui. Logo percebendo que a contagem expressa a quantidade que pode ser exata ou aproximada, indica o valor contado, que pode fazer a correspondência 1 a 1 ou por agrupamento. Perceba que no primeiro exemplo eu contei 1 por 1. No segundo exemplo eu contei de 2 em 2, que foi os lápis. Portanto, eu posso contar de 1 em 1 ou por agrupamento, de 2 em 2, de 3 em 3, e assim vai. Quantas pessoas temos nesta fila? Quantas será? Eu tenho do primeiro ao sétimo lugar o nome das pessoas que estão na fila,
Bem, visualmente eu já tenho como descobrir. Porque eu tenho do primeiro ao sétimo lugar. Logo, eu sei que tem 7 pessoas nessa fila. Se eu quiser conferir, eu vou contar. 1 a 1, como mostrou o contado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pessoas na fila. Portanto, como diz aqui em cima no assunto, a correspondência é 1 a 1. Agora, vamos verificar a contagem por agrupamento. A contagem por agrupamento, ela é importante porque ela acontece de várias formas. Eu posso separar, né, do conjunto todo, porque tem várias bolas de várias cores, e vou separar, né, os grupos. Então, quantas bolas tem ao todo? Para eu contar quantas bolas ao todo, eu vou ter que contar quantas. Ou uma por uma, ou posso de duas em duas, para facilitar. Depois, eu vou ter que descobrir quantas bolas azuis, quantas bolas amarelas, quantas bolas vermelhas e quantas bolas pretas. Porque eu vou agrupar cada cor no seu grupo. É essa a contagem que eu vou fazer. A contagem dos grupos separados por cores de bolas. Logo, a gente tem a seguinte resolução. Ao todo temos 31 bolas aqui, né, no grupo. Dessas 31, 9 bolas são azuis, 6 bolas são amarelas, 10 bolas são vermelhas e 6 bolas são pretas. Então, eu fiz o agrupamento. Qual foi o agrupamento? Que eu separei cada grupo de bola por sua cor. Agora eu lhe pergunto, qual é o grupo que tem o maior número? Qual será? É as bolas azuis, amarelas, vermelhas ou pretas? Analisando o quadro, qual é o que tem maior número? Bem, as vermelhas, com 10 bolas, é a que vai ter o maior número. Porém, a gente vai agora para outra forma de contagem por agrupamento, que é aquela onde eu vou agrupando de 2 em 2 ou de 3 em 3, até chegar ao total que tem naquele grupo. Sendo assim, agrupando as bolas em grupos de 3 em 3, quantas teremos ao todo? Se eu já tenho aqui separado de 3 em 3, então, eu juntando tudo, eu vou ter quanto? 3 com mais 3 vai dar quanto? Se eu já tenho 3 com mais 3, então 4, 5, 6. Então 3 mais 3 vai dar 6. Se eu tenho 6 com mais 3, então 7, 8, 9. Portanto, 3 mais 3 e mais 3 vai dar 9. Logo, eu tenho outro conjunto com 3. Sendo assim, se eu já tenho 9 com mais 3, 10, 11, 12. Portanto, 3 mais 3, 6, com mais 3, 9, com mais 3, 12. Ao total, temos 12 bolas. Aí vamos pensar, será que existe outra forma que podemos perceber a contagem? Existe a forma por sequência. É onde a gente bota os números nos seus lugares, seguindo uma ordem. Sendo assim, complete os numerais da sequência. Após o zero, qual é o número que vem? Depois do 2, qual é o outro número? Depois do 4 e depois do 6? Depois do 8. E aí, temos, além de depois do 8, temos o outro número e tem um que vem antes do 11. Depois do 11 e antes do 14, qual seria? Aí eu tenho depois do 14 e antes do 17. Depois do 17 e assim fecho com 19 e 20. Se a gente for usar o quadro de resoluções, o número que falta é o 1, o 3, o 5, o 7 e o 9. Portanto, o 10, o 12, o 13, o 15, o 16 e o 18 também. Porque essa sequência é de 0 a 20. Então, 0... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, aí temos 9, 10, 11, 12, 13,
14, 15, 16, 17, 18, que está faltando, 19 e 20. Seria essa a sequência. Vamos revisar a nossa aula. As palavras-chave de hoje foram contagem, quantidade, agrupamento e sequência. É isso que estudamos hoje. E vamos perceber ao nosso desafio. É o momento de aprender praticando. Observe aqui, ó, o nosso quadro. Agrupando os valores das peças de dominó, qual é a contagem total? Quanto eu tenho aqui nessa peça? Eu tenho 5 e tenho 1. Eu tenho quanto? 6. Então, 6 mais... Eu tenho quanto aqui? Eu tenho 5 e 4. 5 e 4 dá 9. Então, 6 mais 9. E aqui eu tenho de novo a mesma peça, né? Então, temos mais 6. Então, 6 mais 9 mais 6. E para finalizar, temos 1. Então, 6 mais 9 mais 6 e mais 1. Resolva essa questão, pratique e aprenda. E até a próxima aula.